nuestro Señor Jesucristo nos ha dado un regalo inmenso, inmenso, tal vez el mayor de todos, y es su propia presencia en el Santísimo Sacramento y la oportunidad, desde que estemos en gracia de Dios, de poderlo recibir en nuestro interior, de poder comulgar. Es como que un abrazo sagrado, sobrenatural, que damos a nuestro Señor Jesucristo. ¿Cómo no aprovechar este sacramento? Sabemos que la Santa Iglesia nos manda por precepto comulgar al menos una vez al año, pero no podemos ser tan indiferentes y acostumbrarnos simplemente a recibirlo una vez al año. Imaginemos una familia, un hijo, una hija que vive con sus padres y que toma la determinación de solamente una vez al año saludarlos, solamente una vez al año darles un abrazo. El resto de los días ni los saluda, ni los mira, ni se preocupa cómo están, ni se interesa por ellos. Qué situación tan fea, ¿no? Cómo esto choca de alguna manera en nuestro corazón, en nuestro interior. ¿Cuántas veces nos comportamos así con nuestro Señor Jesucristo? Él está en las iglesias, en los sagrarios, en las santas misas. Y a veces, cuánta indiferencia nuestra para con Él, específicamente con el Santísimo Sacramento. Ojalá seamos almas ardorosas, llenas de deseo de recibirlo sacramentalmente, de darle ese abrazo místico, ese abrazo espiritual. Acompañemos estas palabras de Monseñor sobre el Santísimo Sacramento, que nos ayudarán a crecer en el amor, en la devoción al Santísimo Sacramento del altar. Máximo dos máximos que nos foi deixado por nosso Jesus Cristo foi corpo, sangue, alma e divindade dele. Este sacramento que nos é dado é tão extraordinário que, se São Tomás mesmo afirma que uma gota de graça vale mais do que a criação de todo o universo, o que é uma fração de uma hóstia consagrada? É o corpo, sangue, alma e divindade de nosso Jesus Cristo, mas não é uma gota de graça. Ali é o autor da graça. Juntemos todas as graças que os anjos recebem, todas as graças que receberam, todas as graças que a humanidade recebe, receberá e recebeu, todas as graças que existem em Nossa Senhora, não dão, nem de longe, o que está numa partícula consagrada. Um dos principais efeitos do Santíssimo Sacramento para quem comunga, para quem recebe a Eucaristia, é de embelezar, de tornar belo. O que é que embeleza o Santíssimo Sacramento quando nós o recebemos? Embeleza nada mais nada menos do que a alma. A alma fica mais bela. Em primeiro lugar, porque lava a alma. Se há algumas faltas, se há algumas misérias, se há algumas faltas veniais, evidentemente, porque com falta mortal não se recebe jamais a Eucaristia. Se a pessoa é preguiçosa, se a pessoa é orgulhosa, se a pessoa é comparativa, se a pessoa é invejosa, se a pessoa é iracunda, se a pessoa é ambiciosa, poderíamos fazer o elenco de todos os vícios e todas as misérias e todos os pecados veniais. Que deveria fazer ela? Ela deveria aproximar-se ao máximo do Santíssimo Sacramento, porque estas misérias todas são lavadas, a alma sai aperfeiçoada. A Eucaristia lava a alma e faz com que a alma fique pervadida, penetrada a mais no poder de graças e, portanto, a torna mais semelhante a nosso Senhor Jesus Cristo. O efeito que o sol produz na natureza
iluminando a natureza e quase que pintando a natureza, quase que transformando a natureza. Este é o efeito que produz a Eucaristia na alma de quem recebe. Mais ainda, assim como na natureza humana, física, é preciso de força para vencer os obstáculos, também no que diz respeito à vida espiritual é preciso de força para vencer os obstáculos. Porque são muitas as circunstâncias em que a pessoa se sente anêmica espiritualmente falando. São circunstâncias que ela deve enfrentar e que são para ela fator de depauperamento. Ela se sente cada vez mais fraca quando passa por essas circunstâncias. Tem que ir para cá, tem que ir para lá, e a alma vai se dessorando. Onde recuperar energias, onde encontrar energias? É na Eucaristia. São Tomás mesmo, São Tomás ia celebrar sua missa bem cedo. Ele terminava de celebrar sua missa e chegava um outro frade que ia celebrar a missa. Ele deixava os paramentos e ia acolitar a missa do outro frade. E às vezes ele acolitava a missa de dois ou três outros frades, de encanto que ele tinha pelo Santíssimo Sacramento. Ele confessa que aprendeu muito mais na adoração ao Santíssimo Sacramento do que no estudo da doutrina. Sempre que nós necessitarmos de algo, que é uma loucura imaginar que se vai conseguir, podemos ter certeza de que, se é da vontade de Deus, colocando-nos diante do Santíssimo Sacramento e rezando e pedindo, é certo, certíssimo que nós obteremos. As visitas ao Santíssimo Sacramento são remédio para todo e qualquer mal que possa existir. Essas visitas transformam a alma e nos obtêm tudo aquilo que nós necessitamos. Que bela imagem dada por Monsenhor. Nosso Senhor Jesus Cristo é como o sol que seca o pantano de nossas misérias. Que seamos almas eucarísticas, ojalá las mayores de la historia, que sobrepasemos la piedad, el fervor, el entusiasmo, el amor al Santísimo Sacramento al que tuvieron los santos del pasado, y por qué no, si Dios quiere eso de nosotros, Dios nos está esperando en el Santísimo Sacramento. Pidamos a María Santísima, la mayor devota del Santísimo de toda la historia, que nos dé una participación amplísima, profundísima en su propia devoción eucarística. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre vosotros y permanezca para siempre. Amén. Salve María. Si le ha gustado este programa, deje su like, suscríbase al canal, active la campanita para las notificaciones, comente y no se olvide de compartirlo con sus amigos. Salve María.